Cara, enquanto vocês tomam uma água aqui, eu vou chamar a participação dele, sim, do grande editor-chefe do showlivre.com. Caramba, essa apresentação tá longa hoje. Mister Rodrigo Carneiro, o único, o mestre do conhecimento. As pessoas aplaudem. Tudo bom, Carneirão? Tudo certíssimo. Salve, Garage Fãs. Grandiosa presença. Gostei do grandiosa. E qual a sua dica de hoje, Carneiro? Então, eu trouxe aqui algo relacionado aqui a um assunto que eu sei que é caro aos rapazes do Garage Fãs, que é a cultura que envolve o skate, né? E trago aqui um belíssimo documentário. Tenho aqui Dogtown and Z-Boys, senhoras e senhores, que é um documentário que trata da modernização do skate, né? Ali nos anos 70, quando uma equipe de uma garotada ali do Ziffer, né, que era uma equipe ali de skate, começa a invadir as casas num período de seca ali em Santa Mônica e começam a andar nas piscinas vazias, não é, tal, criando ali uma nova maneira de se andar de skate. E o documentário, né, dirigido pelo Stace Peralta, né, que era ali da movimentação toda, retrata aí essa mudança aí dentro do esporte. Então fica aí Dogtown and Z-Boys, o documentário que depois, né, isso foi lançado em 2002, fez um sucessaço em Sundance e também virou um filme hollywoodiano, tal, alguns anos depois. Então fica. Ah, tá, esse é o documentário, não é o filme, né? É o documentário. O filme é bacana também, mas o documentário é o real, né? Ó, certo. Engraçado, eu preciso ver esse documentário porque eu só acompanhei a primeira fase do skate. Meu skate ele só andava para frente. Eu tinha uns 12 anos, isso faz uns 55 anos. E sou da época do skate Torlai. Torlai. Que é a manobra amarela. Né? Rodas amarelas. Você já chegou a andar nisso, cara? Você tá velho. Não, só ali. Engana que eu gosto. Obrigado, Carneiro. Mr. Rodrigo Carneiro. Aliás, tem um documentário sobre arte de shape, né? É isso? Vai sair esse documentário, Farofão? Setembro deve estar já, assim, prestes. Foi uma parceria, assim, junto com o Santander, com outras pessoas envolvidas. Ele é voltado, o foco no gráfico, né? Ah, tá. Dos shapes. Você faz arte em shape também? Sim, sim. Ah, é? E foi legal porque foi uma galera que ficou meio que escondida, né? Sempre o empresário, a revista ou o atleta teve mais visão. Mais visão, mais visibilidade do que o artista, né, que fazia. Oh, que louco. A gente pegou várias épocas, assim. E eu vou falar com o maior skatista da banda, o Bola! É, tá em forma! Forma de bola, né? É, você anda do que? De long dong board? Não, rapaz, só no carving, né? Carving? Fica dando volta, sabe? Quando fica tonto, a gente roda pro outro lado. Aí zero. O Bola é esperto, mano. Ele nunca se machuca. Por isso tá sempre inteiro pros shows. É. Vamos de chat ver o que a rapaziada tem a falar para o Garage Fãs. Natália Birkholz, é com você. Tá cheio de perguntas aí. O pessoal tá até reclamando aqui que eu não tô fazendo todas as perguntas. Mas, gente, não dá. Clemente não deixa. Sobre o DVD, né? O pessoal tá querendo saber aí do DVD, do show. A Vives quer saber qual é o critério de escolha das músicas pro DVD. E o William quer saber quantas músicas vocês pretendem colocar no DVD. E ele avisa que vai sair de BH e tá juntando uma galera para ir para lá. Caramba, vocês têm uma fama em BH, hein? O critério é o seguinte, a gente pega as músicas que a gente sabe que são aquelas que a galera, os fãs da banda gostam mais, com o fato de ser as que ficam melhor gravadas ao vivo, porque nem toda a música ao vivo também reproduz tão bem, em estúdio funciona melhor. Então a gente junta essas duas coisas e escolhe as músicas. Ah, respondido. Vamos lá, tem mais pergunta aí, Nath? Tem. O Old Fire quer saber quais são as atividades dos integrantes além da banda. Ah, vamos começar com o Daniel, que não falou nada até agora. O que você faz além de bater na bateria? Eu trabalho no fórum, cara. Sou funcionário público. Você tem cara de que trabalha no fórum? Principalmente quando eu tô de óculos, né? Eu fico bem típico funcionário público. O que você faz no fórum lá? Ah, meu, mexo com o processo lá. Eu dou uma de sério lá, eu fico bem sério, assim. Trabalho do lado do juiz, assim. Fico bem na minha. É legal, né? A banda precisa de um cara sério, né? Alguém tem que ser sério aí. Você faz o que, Bola? Eu
Eu sou corretor de café. Corretor de café? É, trabalho com comercialização de café cru, verde, para exportação, bolsa, preço. Barato, eu nunca tinha conhecido um corretor de café. E você, Fabrício, o que você faz? Eu trabalho com produção de shows. Eu já levei 50 mil bandas para tocar lá em Santos, do cenário tanto brasileiro quanto gringo, né? Desde, puta, já uns 15 anos que eu faço isso. Legal. Bem, o Farofa a gente já sabe o que faz, e você, Nando, o que você faz? Eu estou me formando esse ano em arquitetura, trabalho há 13 anos na área da construção civil, reformas, esse papo aí, interiores. Né? Aqueles prédios tortos de Santos são uma obra... É um motivo de interesse da arquitetura santista, são esses prédios, né? Tem muito turista chegando lá e comparando com a Torre de Pisa, né? Inclusive teve obras já de nivelamento já desses prédios, que foi um cara de Santos mesmo, um engenheiro civil, que se deu bem aí com isso. É um projeto que foi para fora também, para tentar até desentortar um pouco a Torre de Pisa, que já está quase para cair. Olha, nós estamos exportando tecnologia, né, para torres tortas. Né? Mais uma pergunta? Vamos de pergunta, vai, Nath. Vambora. O Gu, de Porto Alegre, não vê a hora que o garage vá para lá. Inclusive, ele pergunta quando é que o Inocentes vem para Poá. Tem alguma data já em Porto Alegre? Olha, meu amigo, é uma lenda isso aí. Nós nunca tocamos em Porto Alegre, mas vamos tocar. Esse ano a gente vai. Então, ele na verdade, ele faz um comentário, né? Acho que ele quer saber o que a banda acha. Ele diz assim: eu acho que o hardcore tem muito mais a ver com ética do que com música. Por isso temos tantas bandas diferentes dentro do mesmo gênero. O que, que a banda acha a respeito disso? Putz, a gente não se rotula como hardcore punk, acho que a gente toca rock. Eu não acho vocês uma banda de hardcore, porque vocês têm uma gama de elementos na música de vocês que não que acho que rotularam como hardcore, acho que precisa ser mais fácil. Puta, a gente já foi grunge, a gente já foi o hardcore melódico, a gente já foi o emo. Acho que a gente guitar band. Acho que a gente vai enterrar ainda. Vocês são guitar band, vocês têm duas guitarras, né? Não é nenhuma guitarra só, né, cara? Mas realmente vocês acham que a música, em geral, ela tem mais a ver? Tem a ver com a ética também? O que vocês acham a respeito dessa? Opa, eu acho que é uma junção dos dois. Uhum. Porque hardcore tem muito a ver com a ética, com a atitude. Agora, tem a ver com música, porque também se o cara só tem ética e atitude e não tiver uma música agressiva, porrada, não vai ser hardcore, né? Eu acho que dentro do hardcore existem estilos diferentes. Tipo, tem aquele que tem uma influência de metal, mais crossover, daquele que tem mais influência de tem punk. Tem uns que não são nada comprometidos com ética também. Tem, né? Um hardcore melódico, que nem o Million Collins no FX. Tem um hardcore mais porrada, tipo Agnostic Front. Dentro desse estilo, mas tem que ter atitude, né? Senão não tem muito sentido, não. Se o cara fizer por exemplo, um estilo Creu, vamos lá, menininha, a gente destruir o sistema. Isso não seria um hardcore, não? Seria um hardcore. Seria um funk consciente. Funk consciente. Um novo estilo, né? FC. Então vamos de música aí. Vocês estão ligados aí? Mas vamos de música. Garage Fãs no Estúdio Show Livre.